As duas torcidas saíram fazendo festa hoje do estádio do Arruda. Foi bonito, né? Foi bonito ver o Arruda com mais de 33 mil torcedores. Como falamos, o segundo público do campeonato foi esse. O primeiro foi o clássico Santa Esporte, ainda no turno, com 45.621 torcedores. Valeu demais a festa do torcedor hoje no estádio do Arruda. É, bom atacante o Paulista. Bom, agora é a hora de ouvir as opiniões de Derlei, de Rodrigo Grau, de Aline, de Selene. Vamos ver como foi então, Santa Cruz e Náutico fizeram o mesmo clássico cheio de emoções, principalmente no primeiro tempo. Vamos ver os melhores momentos do jogo. Você é nosso convidado para acompanhar aqui, você curtiu na Globo Nordeste em alta definição. Olha aí o vacilo do Geovânio e Eduardo Ramos tocou para Xavier. Xavier cortou para o pé esquerdo, aí a bola ainda desviou em Thiago Matias e Thiago Cardoso não conseguiu fazer a defesa, 1-0. Começou fácil, Derlei. Que clássico é fácil. Aí a defesa, a tentativa de defesa do Thiago. Cruzamento para a área, Thiago Cardoso tirou e Bruno Meneghel furou. Legal. A bola bateu nas costas de Gilberto. O Wesley se atrapalhou, se desequilibrou. E o atacante do Santa foi à linha de fundo. Cruzou e Lundu. Rodrigo Grau, Lundu finalmente, hein? Desencantou. Uma assistência. E aí o gol de Wesley. Dizem que o açaí funcionou com o Landu, né? Olha o gol de falta por cima da barreira no canto, 2-1, virada do Santa. Aí Ricardo Xavier dominou e já dominou botando na frente. É aquele domínio que você já bota em condição de fazer o gol, chutaço, 2-2. Eduardo Ramos de falta, que por cima da barreira. Dava pra pegar essa aí, não? Hein, Grau? Dava não? Bem batido pelo Eduardo. E chutaço. Jogar essa luva. Aí o Thiago Matias domina no peito, enche o pé, Douglas defende e a bola ainda bate em Everton Luiz e vai pra fora. E aí Thiago Matias recebeu o livro. Quem era pra marcar Thiago Matias, hein, Derlei? Tinha definido já, não? O Wesley tava ali perto, não, né? Não, tinha. Bro? Todo jogador, antes do jogo, sim, o Roberto Fernando passa a numeração, o jogador. Não era você, não, né? Não. Olha ali a defesa do Douglas. Ele novamente aí. É. Cruzamento da direita, cruzamento de Natan, Gilberto de cabeça, acertou a trave. Esse foi o momento do jogo que o Santa Cruz estava melhor em campo, né? O Náutico já tinha sentido. A partir dos 15 minutos do segundo tempo, o Náutico morreu. Aí o gol do Ricardo Xavier, estava impedido o atacante do Náutico, está aí o lance, para não deixar nenhuma dúvida. No primeiro tempo, o Derlei estava em campo. Aí foi substituído, voltou ele e Carlos para o segundo tempo. Houve uma reclamação aqui sobre o impedimento, o Ricardo Xavier ironizou, aquele sorriso assim irônico, e terminou assim o clássico 3-3, foi o placar do jogo desta tarde no Arruda. Mas vamos lá, eu quero saber o comentário do primeiro tempo, o comentário de Rodrigo Grau, que estava no banco, só entrou no segundo tempo. Aí vem, quem vai comentar o segundo tempo é Derlei, porque ficou fora do jogo, ficou assistindo lá do banco. Tudo bem? Tá combinado assim? Combinadíssimo. Grau, e o primeiro tempo? Esse 3-3, você que estava no banco ali como um espectador privilegiado, comenta pra gente o que foi esse 3-3 no Arruda, hein? Como eu falei, clássico já disse tudo, né? De emoção, acho que não faltou nesse clássico. A gente veio com uma proposta de jogo, sabendo que ia ser um jogo aberto, né? E a gente pressionou desde o começo, porque o Náutico jogou no meio da semana, a gente queria forçar mesmo para poder ver se tinha desgaste. Estava quente e logo de cara a gente já sofreu um gol, a torcida não se abateu, foi para cima, né? Conseguiu um empate, conseguiu a virada. E tivemos chance de fazer o terceiro, com uma bola cruzada no segundo pau, numa falta, o Thiago colocou para dentro da área e o Landu chegou um pouquinho atrasado. E nesse instante o Náutico foi em contra-ataque, fez o gol e numa bola parada também virou o jogo, né? Então foi um jogo que a gente poderia ter definido aberto o placar um pouquinho mais largo para não permitir esse empate de novo, e conseguimos depois o empate, né? Esse primeiro tempo para nós aí foi esse segundo empate que a gente conseguiu, acho que ficou de bom tamanho. No segundo eu acredito que a gente poderia ter tido uma sorte maior pelos lances, uma do Thiago, né? E a outra do Gilberto, como o Subim falou, era o nosso momento, porque acho que a equipe do Náutico sentiu um pouquinho o cansaço. Sentiu mesmo, Derlei? Você que viu lá o segundo tempo do banco de reservas, pediu para sair, eu soube que ele pediu para sair ao Roberto Fernandes. Não. Conversa, né? Queria ficar até o fim. Deixa eu chegar aqui perto para saber dessa história do segundo tempo. Fala aí, como é que foi o segundo tempo? Certo. O Santa merecia a vitória? Grau disse que no segundo tempo o Santa merecia, hein? Não, acho que o segundo tempo, acho que ambas as equipes teve uma queda de rendimento.
tanto o fator físico como o fator tático também. Nós, principalmente, mais um fator físico por ter vindo de uma decisão na quarta-feira contra o Bangu, viagem e tudo mais. Então, queira ou não, isso pesa. Em segundo tempo, a gente teve um pouquinho de queda de rendimento. Mas foi suficiente ali de tentar ali também querer buscar o gol da vitória, mas sabendo também que ia ser complicado. Então, acho que teve uma queda de rendimento muito grande, ambas equipes. Então, acho que foi muito justo esse resultado, né, desse empate. Acho que está de bom tamanho. Agora é pouco para descansar, porque quarta-feira já tem outra decisão para a nossa equipe. Lembrando, ele não só viu, como ele participou do segundo tempo, dando instrução. Eu estava ali do lado, né? Que eu estava cobrindo o Náutico. Ficou ajudando o Roberto Fernandes. Dando instrução. Falando, até com o Douglas você dava instrução. O que você falava tanto ali? Ali, dentro de fora de campo, a gente vê de outra maneira, né? Como a gente está ali dentro de campo. Então, ali, dentro de campo, a gente não vê nada que está acontecendo como eu estava vendo hoje de fora, né? Uhum. Então, um pouco ia ajudar o Roberto Fernandes também ali, dando orientação pro Douglas, porque eu também tinha sentido a posterior, para não bater tiro de meta. Então, um pouco ia ajudar também fora de campo. E quem também viu por fora foram as meninas, nossas convidadas, a Aline e Selene. Como é que você avalia o jogo todo, né? Porque você viu o primeiro e segundo tempo. Verdade. Foi bom. Santa Cruz podia com certeza ter ampliado. A jogada de Gilberto mesmo no segundo tempo, ele foi feliz, só que não chegou. O primeiro lance do gol do Náutico foi infelicidade de Geovânio. Eu acho que o time tinha quem avisar. Pelo menos o ladrão tinha como. Olha aí, mas, hein? Né, Rodrigo, não aconteceu. Devia ter avisado, né? Tinha gente para avisar, mas não avisou. Então foi altamente infeliz. Mas eu acho que os 6 gols foram muito bem feitos pelas 2 equipes. Você, Selene? Eu gostei. O jogo foi bom. Sobrou de emoção. Mas assim, o Náutico realmente caiu no segundo tempo, mas por conta do cansaço, né? Foram 3 jogos fora, contra o Porto, né? Já cansou, aquele campo é horrível. Depois jogou contra o Bangu também, né? Onde a gente conseguiu se classificar e teve esse clássico. Por isso que, senão, o Náutico teria ganho, com certeza. E você, Lúcio Surubim, depois de ouvir todas as opiniões aqui, o que você poderia falar para arrematar? A responsabilidade é grande agora. Olha, Geórgia, o jogo foi marcado no primeiro tempo por muitos erros individuais e principalmente coletivos. No sistema defensivo das 2 equipes, a parte de linha de impedimento, principalmente por parte do Náutico, que errou muito na linha de impedimento, errou uma vez, foi o gol, errou outra vez que o Thiago Matias quase faz o gol ali, que pegou no Everton Luiz, depois errou novamente no gol. Então, eu acho que está tal coisa, Geórgia. Você está errando, você treina de uma forma para fazer a linha de impedimento. Se não está dando certo, errou uma, errou duas, para de fazer isso aí que não está dando certo, vamos mudar, vamos fazer uma sobra aqui para ver se impede esse tipo de jogada. E no Santa Cruz, do mesmo jeito, mesmos erros individuais, ninguém estava marcando ninguém. O segundo gol do Náutico também foi um erro de linha de impedimento, Thiago Matias deu condição. Então, o sistema coletivo de marcação, principalmente de linha de impedimento, foi o principal fator de tantos gols no primeiro tempo. Aí o resumo de Lúcio Surubim. Isso, e agora nós vamos saber a opinião dos 2 goleadores do Super Clássico deste domingo. Na tela para você. Um bom resultado, continuamos aí em cima na tabela, né? Então acho que é importante, acho que a força do grupo, o grupo fez prevalecer esse clássico e foi, como vem falado no retrospecto, foi um clássico de muitas emoções. Não era o resultado que a gente queria, né? A gente veio para buscar a vitória, infelizmente não aconteceu, mas tá bom, acho que foi de bom tamanho, o público que teve presente, eu acho que foi prestigiado. Nem só de alegria foi marcada a tarde no Arruda. Depois do primeiro gol do Náutico, um torcedor alvirrubro caiu no fosso que separa a torcida do gramado. O homem não identificado, aparentando 30 anos, foi levado ao Hospital da Restauração com suspeita de traumatismo craniano e está internado em estado grave. Lamentável essa situação aí, nós entramos em contato com o Hospital da Restauração, o homem já foi identificado, é o Antônio Bezerra Costa Júnior, ele é motoboy, tem 32 anos, ele sofreu um afundamento craniano, o estado é grave, ele já passou por uma cirurgia, perdeu o olho esquerdo e ainda corre risco de morte. Infelizmente, lamentável essa situação no clássico hoje. Pois é. Mas vamos seguir agora para falar de polêmicas. Lances polêmicos, né? Os jogadores do Náutico reclamaram muito do gol de Ricardo Xavier, que não foi validado. Será que eles tinham razão? A gente já viu aqui nos melhores momentos. Vamos rever o lance. Foi esse aí, né? Aos 38 minutos do segundo tempo. Eduardo Ramos cobrou a falta. Olha aí, Ricardo Xavier mandou para o gol.
Mas veja, o que é que você acha aí, Lúcio? Tem alguma dúvida ainda? Não, dúvida nenhuma. A minha dúvida é a seguinte: por que Rodrigo Grau e Derlei, mesmo vocês vendo ali que o árbitro tem razão, vai lá e dá uma reclamadinha, para não perder o costume, Derlei? Mas como eu te falo aí, dentro de campo, nós não vemos. Você tem outra visão, né? Outra visão. Agora, como eu estava lá de fora... Você já... Já vi uma visão diferente que... já, entendeu? É mesmo você estando do outro lado, você deu para ver que não deu, dá? Deu para ver. É isso mesmo, Grau? Esperava que não tivesse... Emoção, não tem jeito, a gente tem que extravasar de alguma forma e pressionar o árbitro. Eu tenho quase certeza que elas, a Aline achou que foi impedimento, tem certeza, já viu na imagem, mas a Aline ainda acha que não. Acha que essa imagem ainda não está certa, né? É isso mesmo? Na hora, é muito fácil ver depois, né? Mas na hora não deu pro árbitro. Realmente. Você xingou o árbitro lá na hora. Foi, olha que absurdo. Ah, agora, vê essa que tem, a gente tem agora, Serene. Os jogadores do Náutico reclamaram de um pênalti no segundo tempo. Será que houve mesmo um pênalti em favor do Náutico? Claro! Ela nem viu a imagem disso. Claríssimo. Eu já vi, eu estava assistindo o jogo pela Globo. Ah, então viu. Então viu. Viu esse lance aí do Thiago Matias, hein, Rogério? Derlei que tá lá do outro lado. Foi pênalti, Derlei? Essa mão direita empurrando. Olha aí, é o quê? Essa mão direita aí. Rodrigo Grau, essa mão direita aqui citada aí do Derlei. Deslocou o meu jogador. Não precisa dar pancada, não precisa dar trancão. Basta deslocar o jogador que tira a possibilidade dele ir seguindo em frente em diante de jogada. Então, Grau é atacante. Num lance como esse aí, encostou já é para mergulhar, não? Como é que é? Futebol é contato. Para marcador. Ele reclama das faltas quando ele faz, né? Aí é engraçado, né? Vamos ver de novo, então, para a gente tirar bem a dúvida. A gente vai ver de novo esse lance. Selene acha que tem... Acha não, tem certeza que foi pênalti. Aline, vamos ver a Aline agora. Uma opinião isenta. Vamos lá, Aline. Foi pênalti? Claro que não. Claro que não, né? Surubim, vai desempatar isso. Está 2-2. Que houve o toque do Thiago Matias, houve, né? Mas o Rogério já estava esperando uma chegadinha para desabar, né? Agora, vamos saber se foi o suficiente, né? Eu acho que não foi o suficiente para derrubar o jogador. Mas... Olha aí. Empurrou. Poderia ter empurrado até uma contusão. A coluna. Como é essa, gente? Mais uma vez, Thiago Matos na jogada. Eu acho que empurrou. Thiago Matias. Pela essa câmera, pelo esse ângulo, eu acho que deu para ver nitidamente que deu para empurrar legal. Empurrou, Rembrandt. Agora tá tal coisa, ninguém sabe se foi o suficiente para derrubar. Mas o jogador nunca pode fazer um movimento daquele. Porque se o árbitro quiser dar o pênalti, dá, porque a mão, o contato existiu.